Bom dia, Morgan. Hoje é segunda-feira, 15 de março de 2032. Bom dia, Sr. Yu. Por favor, fique confortável. Assim nós podemos ir. A unidade da Transtar fica um pulo. 25 graus. Céu aberto por todo o caminho.
motorista da Bahia. Chegamos, Sr. Yu. Cuidado com o vidro na saída. Boa sorte para você. Olá, Morgan. Sou um operador classe científica Sibyl 495. Todos estão ansiosos para ver do que você é capaz, Morgan. Eu também. Muito em breve você estará em um transporte a caminho da Talos 1. A Transtar tem mais de 12 complexos de última tecnologia no mundo. Mais até, contando o sistema Terra-Lua inteiro. Compromisso. Às 9 horas, na unidade de testes. Favor confirmar. Morgan. Finalmente. Ei, você não fica horrível em um uniforme da Transtar? E o olho? Ainda é vermelho? Sei que os testes podem parecer não convencionais, mas é uma tradição da família Yu. Quebrar convenções está no sangue. Quando começar os testes, só faça o que for natural. Não pense demais. O Dr. Bellamy vai lhe explicar o processo. Está em boas mãos. Estaremos em órbita semana que vem. Eu prometo. Sr. Yu, estão prontos para o seu irmão na sala A? Certo. Escute. Só seja você. Vejo você depois. Bom dia, Morgan. Sou o Dr. Bellamy. Parece que temos alguns testes para realizar hoje. Provavelmente não é algo habitual para você, imagino, mas confie em mim. Você vai se sair muito bem. Tudo bem? Ótimo. Vamos começar. Para o primeiro teste, gostaria que removesse as caixas do círculo vermelho o mais rápido que puder. Só siga sua intuição. Tá bom? Maravilha. Aperte o botão vermelho quando quiser. Maravilha. Isso. Você está indo muito bem. Vamos para a sala B, então. Tá, Morgan. Preste atenção. Gostaria que se esforçasse para se esconder nessa sala. Sem pressa, relaxe, pense bem. Não, brincadeira. Você só tem 9 segundos. Aperte o botão vermelho quando quiser começar. O vidro não vai quebrar, né? Não, tudo bem. Só aperte o botão vermelho. Registro sináptico? Nada? Não? Ah, tudo bem. Desculpe, vamos continuar, Morgan. Vá para a sala C.
Está indo muito bem. Certo. Lá vamos nós. Para esse teste, aperte o botão azul do outro lado da sala o mais rápido que puder, da forma mais natural e intuitiva possível, sem pensar. Simplesmente vá lá. Aperte o botão vermelho quando quiser. Desculpe, alguém pode me explicar o que está acontecendo? Simmons? Eu instalei exatamente o que a Tina trouxe. Conferiu duas vezes? Alto-falante ligado. Desculpe, Morgan. Estamos com alguns problemas no equipamento. Não é culpa sua. Você está indo muito bem, na verdade. Última sala. Vamos para D. Será que alguém pode me trazer um café? Eu ia gostar muito. Obrigado. Tá, Morgan. Sente-se à mesa, por favor. Trabalho excelente. Dê uma olhada na tela à sua frente. Vou te mostrar uma série de perguntas. Escolha a resposta que faz mais sentido para você. Aperte iniciar na tela quando quiser. Quando quiser, Morgan. Ah, ótimo, parece que você leva jeito. Continue. Isso é Pedro. Ótimo. Próximo. Quase acabando. Interessante. Muito bem, muito bem. Estamos quase no fim. Para essa próxima parte, vou exibir uma imagem. Quero que você dê uma boa olhada nela. Num instante, vou te perguntar o que... É o meu café? Está vazio. Achei que sim. Meu Deus! Segurança! Alex. Simons, qual a situação? Temos um problema.
E quanto a Morgan? Ele está vivo, sedado. Dê um jeito. Estou a caminho. Entendi. Bom dia, Morgan. Hoje é segunda-feira, 15 de março de 2032.